Caralho. Tá presinho aí? Aham. The cables never get like tangled. Like I always see pots and stuff like that. Like all the time. These? Yeah. They get tangled sometimes, but they're always like fine. Like they have the thing. Like my chandra. Yeah. Ai, Corinthians! Caceta! Uau! Nossa, agora tá fácil! Uau! Caralho! Que foi isso, meu? Hã? Tá bem? Aham! Uau! Uau! Malandro, que do caralho! Não foi? Porra! O cara falou que é um countdown, eu falei assim, ah. Como é que faz? Porra! Puta, será que tem vídeo aí? Acho que tem. Bah. Deve ter um vídeo. Where your friend learned to count? 4, 5, brow! Wow, this is amazing. Get up, get up, get up.